ar com mais um Pode Prosear. Vamos falar sobre comércio, vamos falar sobre aquecimento do comércio, vamos falar sobre economia em geral. Quem está aqui comigo hoje é o presidente da Fecomércio, Marcelo Baiocchi, que vai falar para a gente um pouquinho sobre como é que está a economia em geral do nosso comércio, o que está mais aquecido, os setores que estão mais aquecidos e também sobre um evento importantíssimo que vai acontecer no mês que vem. Já vou dar a dica para você aí, ó, para você participar. Porque lá tem muito negócio sendo fechado, né, presidente? Bom dia, obrigada pela participação. Bom dia, eu que agradeço o convite, Manuela. Para nós é uma honra. Presidente, vamos começar falando da Expo Fecomércio, que eu acho que é esse assunto pontual que nós temos, principalmente, porque já é no mês que vem, e que gera muitos negócios ali nessa feira, né? Vai ser a segunda edição. Exatamente. Nós fizemos a primeira Expo Fecomércio ano passado, foi uma experiência muito positiva. Nós fizemos na metade do espaço que o Centro de Convenções oferece e esse ano nós dobramos a feira, estamos usando todo o espaço. Ano passado nós tivemos visita de 13 mil pessoas, realizamos 100 milhões de negócios, 1.200 contratos fechados durante a feira e 600 milhões de contratos durante o período que se seguiu a feira. E esse ano nós estamos trazendo muito mais opções, oportunidade de negócio. E mais do que isso, nós estamos trazendo grandes palestras em arena montada dentro do espaço do evento. Então as pessoas vão poder interagir com as palestras e com o que está sendo feito lá. E que será o grande tema, a inteligência artificial. A gente tem que falar de inteligência artificial, né, presidente? Não tem jeito. De que maneira que vocês vão conseguir abordar isso? De que maneira que o comércio em geral, né? Pode apostar na inteligência artificial para os próximos anos? Inteligência artificial, Manuela, é uma necessidade de toda atividade econômica daqui para frente, né? Várias atividades que a gente convive hoje no dia a dia já está embutida ali a inteligência artificial. Várias empresas que a gente liga, o autoatendimento hoje já é uma inteligência artificial que está te recepcionando e dando seu retorno. E a consequência é que outras atividades também começarão a cada vez mais ter a inteligência artificial embarcada dentro do seu negócio. Então nós, dentro da Federação do Comércio, CS-SENAC, estamos trazendo essa discussão porque, por exemplo, o setor público, o novo prefeito que vai ser eleito, ele obrigatoriamente vai ter que pensar nisso. Sim. Em tecnologias novas, avançadas, para fazer uma gestão moderna. E a inteligência artificial vai ser o grande facilitador de um gestor. E tanto na atividade pública, principalmente na privada. E nós iremos trazer palestrantes renomados do eixo Rio-São Paulo e também do estado de Goiás. Goiás é referência através da Universidade Federal em inteligência artificial. Então, vai ser um evento com muito a aprender e negociar. Agora, no ano passado foram muitos negócios, milhões em negócios gerados, né? Em negócios que ainda estão sendo fechados e realizados. E para esse ano a expectativa é ainda maior. Em todos os setores, né, presidente? Vale lembrar que quando a gente fala de comércio, a gente não está falando só daquele ponto que vende aquele produto físico. A venda, o serviço também, imobiliários também estarão presentes, né? Nós teremos a feira do imóvel tradicional dentro do nosso espaço. Ele alavanca muitos negócios e ali a oportunidade de conhecer o que tem de oferta do melhor para o mercado imobiliário. Nós teremos a área de serviço com tecnologia, com informação. Nós teremos a área de comércio também, onde várias atividades, como a área de segurança, a área de construção civil, comércio na área de produtos da gastronomia, bares e restaurantes, terá uma grande área com happy hours todos os dias. Então, nós estamos programando um evento que será uma festa, né? No sentido de que terá oportunidades para negócio, oportunidades de lazer e também conhecimento. Presidente, hoje é um desafio o comércio em geral, né? Acho que no mundo inteiro, depois da pandemia, o mundo inteiro tá se adaptando com essa questão do comércio, principalmente aquele ponto físico e tudo mais. Quais são os desafios hoje aqui para o nosso estado do comércio hoje em dia? O comércio está sofrendo muito, né? Uhum. Ele, pós-pandemia, ele permaneceu fechado por vários meses, sem faturamento e com todas as responsabilidades para cumprir. Mas ele também teve que se adaptar.
durante a pandemia, houve a necessidade de aprender a negociar por plataformas digitais, né? Seja de um grupo de conversa, seja de plataformas sociais, até as grandes plataformas que oferecem serviços. E depois, agora no pós-pandemia, onde as empresas estão fisicamente prontas, abertas para funcionar, o negócio através das redes, através da internet, tornou-se uma necessidade para sobrevivência e ampliar os negócios de todo o comércio. Desde um pequeno comerciante que está com uma loja apenas, as grandes redes, hoje o comércio digital, o comércio através das plataformas que existem, é parte de significativa do faturamento. Até um exemplo, nós visitamos uma grande rede aqui em Goiás para fazer uma homenagem, porque ela tem mais de 50 anos, e o seu proprietário, que está à frente dos negócios até hoje, ele estava dando um exemplo que ele diminuiu o número de loja física dele em 30% e aumentou o faturamento em mais de 20% nesse mesmo período. Mesmo diminuindo as lojas físicas. Investindo na venda digital, investindo na venda nas redes, na internet, para que ele possa manter o faturamento. E presidente, não adianta a gente tentar virar os olhos, fechar os olhos, virar de costas para isso. É uma realidade, né? Todos precisamos nos adaptar a isso. E eu acho que é importante a gente trazer esse tipo de assunto, inclusive vocês exporem isso, né? Vão abordar isso no evento, na Expo Fecomércio, porque é uma maneira de mostrar para o empresário de que forma consciente que ele pode fazer isso. Porque não é simplesmente sair fechando loja, saindo demitindo gente. Não tem que, às vezes você consegue ir para o online, ter um custo menor, mas ainda assim gerar emprego, né? Não é um fim do comércio. É uma mudança de forma de trabalhar. Sim. Né? Eu até sempre insisto em dizer que o Uber não acabou com o táxi, Netflix não acabou com o cinema, Airbnb não acabou com os hotéis. Muito pelo contrário, se adaptaram e convivem muito bem hoje nos seus espaços. E assim o comércio vai ter que conviver com o comércio digital. É isso. Um sobrevive com o outro. Tem espaço para todo mundo. Tem, né? Espaço, porque até aquele que gosta só de comprar no digital, chega um momento que ele precisa ver o produto, ele quer lá ver, tocar, testar, experimentar. Então, as lojas físicas, ela, além de ser um mostruário ou um ambiente de conhecimento do produto, ela hoje é um ambiente de experiência, né? Então, você pode ver que as grandes lojas estão investindo, que você entra nela, tem um cheiro da loja, você entra, tem uma música da loja, os atendentes já estão muito bem preparados para poder te dar a experiência. É, um cafezinho, uma água, um ar-condicionado agradável. Então, são essas experiências que vão justificar cada vez mais as lojas físicas poderem estar trabalhando junto com o comércio pela internet. É a experiência de como não é um problema isso, né? Essa mudança. É só um leque que está se abrindo cada vez mais, né? Ô, presidente, e em relação, a gente vai falar agora de um ponto que eu tenho percebido muito, especificamente a gente falando de Goiânia, mas eu acredito que no estado todo, é o setor da gastronomia. A gente tem virado referência, que orgulho pra gente isso, né? Goiânia hoje tem o chefe que foi premiado pela revista nacional lá de São Paulo, se falhou a memória, que é o Ian Baioc. Uhum. E realmente a gastronomia elevou muito o nível aqui em Goiânia. E nós temos excelentes restaurantes e várias pessoas, em especial de Brasília, vêm a Goiânia para fazer turismo gastronômico. Sim. Para conhecer novos restaurantes, conhecer novas experiências. E a gastronomia tem cada vez se capacitado mais. E nós, né, do sistema Fecomércio e Senac, falando um pouco do que a gente tem feito, o Senac vendo esse nicho, nós montamos dois restaurantes escola, que é o restaurante Cora, dentro da Assembleia Legislativa e dentro do Tribunal de Justiça, que as pessoas entram para se alimentar, mas lá dentro é uma escola. Uhum. 90% de quem atende são os nossos alunos aprendendo para a gente colocá-los no mercado da gastronomia, que hoje tem uma demanda, segundo o Sindibares, para contratação de pelo menos 500 novos profissionais hoje, se tivesse. E muitas vezes é uma realidade do comércio como um todo, né, da indústria também, a falta de mão de obra qualificada, né? E tendo esse restaurante escola, eles já saem prontos para o mercado. A ideia é essa, preparar a mão de obra aqui, desde o cozinheiro, ajudante, garçom, cumim,
o maître, o enólogo do restaurante, a gente está preparando todos os profissionais para já ter cada vez mais mão de obra capacitada. Porque o que não falta é emprego, o que falta é qualificação. É. E eu sempre falo para quem procura emprego, que às vezes a gente é muito demandado, recebe muita mensagem, eu preciso de emprego, falo, ó, se qualifique. É. Quem está qualificado, não falta ambiente de trabalho. O que as empresas buscam é pessoas que estão preparadas para o cargo. Agora, não tem preparação, tem que ter disposição em aprender para poder entrar para o mercado de trabalho. Mas aí, por exemplo, tem a Fecomércio para fazer essa ponte aí para ajudar, tem, né? Tem, lá no comércio, Senac, em geral, também, eles conseguem ter essa preparação, essa qualificação para venda, por exemplo, setor de vendas. Sim, o setor de venda é uma arte, né? É. Vender é uma arte. É, alguns nascem com dom e outros podem se preparar para isso. Porque a venda, desde um celular, um avião, um automóvel, um imóvel, você tem que dominar a arte da venda, né? Você tem que saber ler seu cliente pelos gestos dele. O gesto dele fala, o corpo fala se ele está interessado no produto ou não, se ele vai desenvolver o negócio. Então, o profissional que não se preparou, não se prepara, não se capacita, ele acaba ficando alijado do processo comercial. Ele pode ser um vendedor, mas não vai ser um dos maiores e com os melhores faturamentos. Então, a venda é uma grande arte que aqueles que mais capacitam e preparam são os que mais têm sucesso mesmo. Presidente, a gente sabe que vai haver o evento, né, que vai acontecer no mês que vem, que é extremamente importante para novos negócios, para preparar melhor todos esses profissionais envolvidos. Mas quais são outros projetos que a Fecomércio tem ali? Se a gente pode falar assim, para os próximos anos, quem sabe, nesse cenário que a gente tem atual? Nós temos diversas atividades que a gente desenvolve, né? Dentro do SESC, que é gestão da Fecomércio, uhum. SENAC e da própria Fecomércio. A Fecomércio em si, ela tem muito mais uma atuação institucional. Então, o nosso trabalho é para que seja melhorado o ambiente de negócios. Então, assim, algo que a gente tem debatido, tem discutido, discutimos com o atual governo municipal e vamos discutir com o próximo prefeito eleito, é a reocupação do centro. Sim. O centro precisa muito mais que ser revitalizado, ele tem que ser reocupado com gente, que gente traz comércio, traz serviços, traz circulação de dinheiro e mercadoria, valoriza e aí tudo se revitaliza. Na área do SENAC, que são as capacitações que nós estamos montando, né? Essas duas grandes escolas da gastronomia e as carretas, né? Nós adquirimos 3 novas carretas para poder dar cursos nos locais e principalmente na periferia. São carretas na área de tecnologia, carreta na área de pet. Vai ter uma carreta pet que vai ensinar as pessoas a trabalhar com animais. Olha que legal. Uma carreta também cursos na área de saúde, na área de cabeleireiro. E no SESC nós estamos fazendo grandes investimentos, né? E só esse ano algo em torno de 300 milhões de reais na revitalização ou até mais, no retrofit dos principais unidades nossas, que são os 3 hotéis, Caldas Novas, Pirinópolis e a cidade de Goiás, nos clubes e nas demais unidades onde a gente recebe os nossos comerciários, que é o principal público nosso. Então, a instituição não para, né? Ela tem uma atuação política institucional, na aprendizagem, sim, e no social. Sim. Então, é o tempo todo fazendo, investindo e criando cada vez novos serviços e mais capacitado para poder atender a demanda que existe em cima disso. Apesar do cenário, né, que a gente tem de pós-pandemia, isso é ainda difícil, né? Muita gente ainda levantando. Eu acho que a gente pode ter muito orgulho daquilo que a gente tem realizado aqui no nosso estado de Goiás, né, presidente? Porque o setor de hotelaria que o senhor citou, né, a questão do SESC, tem crescido aqui no estado, a gente é referência, nós temos pontos muito importantes, cidades importantes, turísticas, a questão da gastronomia, o comércio com os desafios que tem enfrentado também, acho que a gente tem muito o que se orgulhar, né? Sim, eu sempre falo que Goiás é um estado privilegiado. Sim. Primeiro pela centralização, ele está a 1000 quilômetros próximo de qualquer principal estado do nosso país. Nós temos o privilégio também de termos terras onde tem produção altíssima, né? Então a gente é um estado produtor de grãos. E além disso tudo, a segurança hoje no que o estado oferece, ele é catalisador de investimentos. E além disso tudo, tem um povo trabalhador, né, que não tem preguiça, né? O goiano, ele trabalha muito mais que os demais, né? A figura do paulista sempre é de uma pessoa que trabalha muito, mas o goiano tem muito mais horas dedicadas ao trabalho
e à disposição de servir do que qualquer outro. Presidente, muito obrigada. Foi ótimo esse nosso papo aqui. Eu tenho certeza que você que está nos acompanhando aí vai conseguir acompanhar muito mais no evento que acontece a partir do dia 17 de outubro. Vai ter muita coisa bacana, muita coisa interessante, que claro que você não pode ficar de fora. Então já entra lá para você se inscrever. A gente vai colocar aqui o site direitinho para você participar e não ficar de fora dessa. Foi um prazer tê-lo aqui conosco. Até prazer uma próxima todo oportunidade. Meu. Obrigado, Manuela. Obrigada. Esse foi o nosso Pode Prosear de hoje.